pessoal, tudo bem com vocês, gente? Bom, vamos começar mais um vídeo aqui pro canal. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo. E se você tá me vendo pela primeira vez, o meu nome é Franciele. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou estar falando para vocês a respeito do aniversário da Francine, que é no final do ano, e também vou falar a respeito do aniversário do Davi, se vai acontecer ou se não vai acontecer. Se você quer saber tudinho o que vai acontecer por aqui, continue assistindo o vídeo. Bom, gente, desculpe, eu fiz uma gambiarra aqui pra mim poder estar gravando esse vídeo, tá? E vim aqui contar pra vocês o que vai estar acontecendo por aqui. Bom, pra quem já me segue, sabe que eu estava nos preparativos do aniversário do Davi, de 4 anos. Ele fez 4 anos em maio. Não sabia, ninguém sabia, né, gente? Tudo isso que aconteceu no nosso mundo, né? E, gente, como eu já havia falado pra vocês, que já tem tudo pronto do Davi, eu falei pra vocês que eu ia fazer um bolinho pra ele aqui em casa, igual eu fiz no dia do aniversário dele mesmo, mas que eu ia estar adiando a festinha. Gente, o que vai acontecer? Já tem tudo pronto, já tem as coisas com a idade dele, a parte de papelaria tá tudo pronto, tem bastante coisa pronta, tá? E tá chegando o aniversário da Francine. Chegando, tá perto, né, gente? Ela vai fazer aniversário em dezembro, tá? E eu falei pra ela que eu vou fazer uma festinha pra ela, tá bom? E acontece o seguinte, gente. Se chegar no aniversário da Francine e puder fazer, né? Tudo, gente, tudo depende de como vai estar a nossa situação. Se vai poder fazer ou não. Se chegar em dezembro, gente, puder fazer a festinha dela e puder chamar as amiguinhas dela, o Davi vai ficar muito triste, tá? Se fizesse, ele ver que fez pra ela e pôde chamar todo mundo, que nem ele queria. Ele fala, gente, do aniversário dele até hoje, ele não esqueceu. Ele fala que vai ter crianças, ele fala, mãe, os meus amigos vão vir no meu aniversário. Então ele tá com isso na cabecinha dele, porque ele viu, né, gente, que eu fiz pro aniversário da Francine do ano passado, da sereia. Então ele ficou com aquilo lá na cabeça. O que a gente vai fazer? Gente, eu sempre quis fazer o aniversário dos dois juntos, mas nunca teria oportunidade, né? Porque um é de maio e outro é de dezembro, então é muito longe as datas, bem distante. E surgiu essa oportunidade, gente, e eu agarrei. Eu sempre tive vontade de fazer o aniversário dos dois juntos, tá? E a gente, é isso que a gente vai estar fazendo por aqui, gente. Não desistir do aniversário do Davi, tá? E a gente vai adiando, se tudo der certo, se ocorrer, a gente vai fazer em dezembro. Gente, o Davi tá ali, filho, quietinho. Se tudo ocorrer bem, a gente vai fazer o aniversário em dezembro, tá? E, gente, já escolhemos o tema do aniversário da Francine. Ela já escolheu, já fiz a minha primeira comprinha, já tá chegando. Por isso que eu já vou estar falando pra vocês, pra mim já gravar o vídeo de comprinha. E vou manter o tema do Davi, tá? Gente, não sei como que eu vou fazer. Eu tenho que fazer num lugar que dá pra me fazer de um lado uma mesa e de outro lado outra mesa. Porque aí eu vou fazer duas mesas. Um tema não tem nada a ver com o outro. Mas eu vou fazer mesmo assim, tá? Vamos ver o que vai acontecer. Se vai dar certo, né? Mas então é isso que eu queria estar falando pra vocês, que vai continuar os preparativos do tema do Carros e vamos começar mais um preparativo, gente. E o tema escolhido é do aniversário da Francine de 13 anos, gente, é Jardim das Borboletas, tá? É um tema que eu sempre quis fazer, tinha pensado em fazer jardim no tema de 15 anos, tá? Mas não sei ainda, às vezes até lá, às vezes ela escolhe outra coisa, então a gente resolveu fazer, tá? Ela que escolheu esse tema, tá bom? Ela gosta dessas coisas mais delicadas, assim, e esse é um tema maravilhoso que eu estou apaixonada por tudo que eu já vi, apaixonada pelas coisas que eu comprei, vocês vão estar vendo, se Deus quiser, essa semana chega. Então, gente, vai ser uma coisa bem diferente uma da outra. Tema Carros, do Davi, e o tema Jardim das Borboletas, da Francine.
Eu vou usar mais borboletas, mas às vezes não, gente. Eu vou incluir sim o passarinho, gaiola de passarinho. É jardim, gente. Eu vou usar todas essas coisas, tá? Então, vamos dar largada a mais um preparativo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta desse vídeo de preparativo de festa, se inscreve aqui no canal. Não se esquece, hein, de se inscrever no canal, deixar o seu joinha, avaliar o vídeo, porque é muito importante pra gente. E compartilhe nossos vídeos com outras mamães também que gostam de assistir esse tipo de conteúdo, tá? Gente, eu vim só mesmo falar pra vocês, porque eu vou começar a gravar vídeos de comprinha, mas planejamento pra falar pra vocês, eu vou fazer isso, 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 eu não sei ainda. O que eu posso falar pra vocês é que se Deus quiser e der certo, Deus der condições pra nós, eu vou fazer sim a festinha dos dois junto, vai ser uma coisa menor. Eu vou ter que mexer na lista de convidados. Mas, gente, como vocês sabem, já tem algumas lembranças do Davi que tem o nome das crianças. Eu acho que eu vou ter que tirar a criança daquela lista, mas eu vou entregar a lembrancinha do mesmo jeito, tá, gente? Eu vou fazer e depois o Davi vai na casa e a gente vai entregar. Não vou deixar de entregar. Só que eu acho que eu vou ter que deixar de chamar, sim, porque, gente, é uma coisa... É uma situação que tá complicada pra todo mundo, né? Então é isso, esse era o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, que me acompanhem aí nesse vídeo, nesses preparativos também, tá bom? Logo, logo vai vir o vídeo das primeiras comprinhas e já vou gravar, já vou dar continuidade nas coisas do aniversário do Davi, tá bom, gente? Um super beijo no coração de todos vocês e até um próximo vídeo, tchau!